Boa tarde, oitavo ano. Hoje iremos dar continuação aí o capítulo 6, né? Iremos entrar na parte 2 do capítulo 6, onde a gente vai falar, vamos nos aprofundar ainda mais nas consequências positivas da globalização, nas consequências negativas da globalização. A gente vai falar um pouco mais disso. Olá, pessoal do oitavo ano. Então vamos começando aqui a parte 2, né? Sobre a globalização, onde a gente está falando aí no capítulo 6, globalização. Então, na semana passada, nós falamos quais os conceitos de globalização e começamos a explorar alguns aspectos positivos e negativos da globalização. Hoje, na aula de hoje, eu vou me aprofundar nesses aspectos, né? Então, vamos começar pelos aspectos positivos, que são, por incrível que pareça, menores que os aspectos negativos. Vamos lá. Percebemos que a globalização apresenta aspectos positivos relacionados fortemente ao setor econômico. Por esse motivo, o Fórum Mundial Econômico é um grande expoente da globalização, reunindo anualmente em Davos, Suíça, líderes de economia mundial, empresários, ministros da economia, presidentes de bancos centrais, FMI, Banco Mundial e outros organismos internacionais, para o debate de assuntos de interesse econômico. Então, olha lá, se a gente for olhar com viés positivo a globalização, a gente vai acabar caindo no viés econômico. Então, é o que interessa aí para os líderes mundiais da economia, né? Que é a ideia de globalização e de viés econômico. Então, diante dessa perspectiva, nós temos aqui, ó, os aspectos positivos da globalização, agora nos debruçando um pouco mais sobre o assunto, né? Uma tentativa aí de aprofundamento. Então preste atenção. Próximo aí, né? Interdependência dos países, ampliação das relações econômicas e políticas entre os países em escala planetária, intensificando as trocas comerciais e propiciando acesso aos mais diferentes mercados. Então, isso aí é um dos pontos aí positivos, né? Acesso aos mais diferentes mercados, troca de mercado, intensificação de troca de mercadorias, né? Então, a ampliação de relações econômicas e políticas entre os países. Segundo ponto aí, maior circulação de mercadorias, bens, de serviços, de capitais produtivos e financeiros e da informação em escala planetária. Acho que a gente falou isso aí na última aula, né? Então, é a maior circulação de mercadorias que deve muito à tecnologia na questão do transporte, né? Lembra que a gente discutiu isso na correção lá, do exercício e tudo mais? Terceiro ponto, evolução dos meios tecnológicos e maior difusão do conhecimento. Também falamos isso aí na correção de exercício, né? Que aumenta aí os meios tecnológicos, eles evoluem com muito mais rapidez e aumenta a difusão de conhecimento com isso. Quarto ponto, combate a epidemias com mais rapidez em razão da troca de informações entre cientistas, pesquisadores, além do controle sobre fronteiras e os fluxos de pessoas. Olha lá, essa parte aqui a gente chegou a comentar na correção do exercício. No entanto, vocês têm acompanhado aí a questão do Covid, né? Do coronavírus, e aí vocês viram que há sim uma troca de informações e que os cientistas estão querendo achar o mais rápido possível uma vacina contra, né, esse vírus aí que se espalhou mundialmente, e para tentar resolver, né, esse problema, né, de uma vez por todas. Então há um combate às epidemias com mais rapidez, né? E aí, segundo ponto aqui, ele é um pouco mais complexo, que aí ele vai falar da questão do controle de fronteiras e fluxos de pessoas, né? E se a globalização, ela permite aí uma mistura, né? Cultural, né? Que as pessoas possam ir de um lado para o outro com mais facilidade, né? Essa questão do controle sobre fronteiras, né? E do fluxo de pessoas é uma questão um pouco contraditória. Continuando aí, o último ponto aí desse slide, debates multilaterais sobre problemas ambientais. Então, a globalização também fez com que todos, quase todos, né, pelo menos quase todos os países
conseguissem opinar, né, e debater sobre os problemas ambientais mundiais, né, não só os problemas em cada país, mas os problemas mundiais, certo? Próximo aí. Ponto, primeiro ponto desse slide. Utilização da internet para apresentação de ideias de organização, de mobilização por meio de ativismo ambiental, político, social e etc. Então, olha lá, exemplo da Primavera Árabe aí que é usado, né? A ideia de que você, pela internet, você pode se organizar com muito mais rapidez, né? Para fazer uma organização, uma mobilização, né? Por meio de ativismo. Claro que eu vou pontuar aqui que a gente consegue se organizar de maneira mais rápida, no entanto, a gente consegue ser espionado também, né? Se a gente quiser aí se organizar de forma pela internet, a gente pode ser espionado por isso. Segundo ponto aí do slide, criação de novos empregos na área de tecnologia da informação, né? Hoje aí eu acho que eu tenho uns 5 ou 6 amigos que trabalham com TI, né, tecnologia da informação, porque é uma área que está em crescimento, é uma área abundante, né, nos dias de hoje, por conta da tecnologia e da globalização. Crescimento próximo ponto, crescimento econômico dos países emergentes em razão do maior acesso aos mercados, antes comandados hegemonicamente pelos países desenvolvidos, e da atração de capitais produtivos e financeiros provenientes dos países ricos. Então, ele vai colocar aqui essa questão do ponto, né, do crescimento econômico dos países emergentes. Então, os países em desenvolvimento, eles conseguiram crescer economicamente, né, o que antes era impossível para eles, a partir da globalização, por conta do acesso aos mercados, né, a questão de atração de capitais produtivos, estrangeiros. Então, isso fez com que os países subdesenvolvidos ou em desenvolvimento, conseguissem crescer economicamente, ok? Então vamos para o próximo aí. Aí, a partir de agora, a gente vai começar a falar dos aspectos negativos da globalização. Esses aspectos negativos da globalização explicam os muitos problemas que continuam a existir no mundo ou que foram ampliados. Olha só, não é que a globalização não tenha melhorado a situação de vida ou melhorado as condições de vida no planeta. Sim, claro que melhorou. O problema é que a gente fala que não foi para todo mundo, né? Então a globalização, ela evidenciou, ela até ampliou alguns problemas no planeta, né? Então, enquanto as pessoas achavam que a partir da globalização os problemas iriam sumir, alguns problemas continuaram existindo e outros até pioraram. Mesmo com todas as mudanças geopolíticas decorrentes da passagem da bipolarização para multipolarização, então olha lá, nós tínhamos uma bipolarização no mundo e tornou-se uma multipolarização. A ideia da bipolarização era que você tinha duas potências econômicas, né? Estados Unidos e Rússia, né? Então que vivíamos na Guerra Fria. Hoje, com o fenômeno da Guerra Fria tendo acabado, e a Rússia hoje ela não é considerada uma potência econômica, houve uma multipolarização. Então, vários países acabaram se tornando potências, entre raças, né, potências econômicas. Então, houve uma multipolarização. Por isso, o Fórum Mundial Social, articulado por movimentos sociais, ONGs e representantes da sociedade civil, apresenta encontro anual internacional. Esse fórum é considerado antiglobalizante, ao se apresentar como um importante fórum para discutir e lutar contra o neoliberalismo, o imperialismo e as desigualdades sociais, ressaltando que um outro mundo é possível. Então, olha lá, o Fórum Mundial Social, ele vai contra esse globalismo, né, essa globalização. E não é que vai contra, mas vai tangir críticas importantes a essa ideia aí desse imperialismo, neoliberalismo, né? E vai tentar combater as desigualdades sociais a partir dos debates, né? Então vamos lá para os pontos de aspectos negativos da globalização. Exclusão social, a gente falou isso aí já nas correções, né? Decorrente da desigualdade socioeconômica.
é que o poder e a renda concentram-se nas mãos da classe social minoritária, correspondendo a uma grave contradição do sistema capitalista. Então a gente falou isso aí na última correção, né? E debatemos bastante sobre isso aí. Segundo ponto, nos países do Sul, os países pobres, né, que são considerados países pobres, igual a África e África, os países africanos, os países americanos, a América do Sul, encontra-se a parcela da populacional mais vulnerável aos problemas como falta de acesso de água potável, educação e saúde, infraestrutura e saneamento básico. Essa população enfrenta graves epidemias, violência e conflitos, fatores que dão origem aos refugiados. Então, olha lá, os países do Sul, eles encontram-se com problemas, né, de acesso à água potável, de acesso à saúde, de acesso à educação, o que faz com que se dê origem aos refugiados, né? O que, que são os refugiados? As pessoas que fogem das guerras, as pessoas que fogem da fome, as pessoas que fogem buscando uma situação de vida melhor. Esses são os refugiados. Terceiro ponto, desigual forma de acesso aos meios de comunicação, gerando a chamada exclusão digital. A gente falou isso também na nossa correção lá, né? Ou no último slide. A população mais vulnerável socioeconomicamente é a principal parcela dos indivíduos offline. Falei isso no último vídeo, né? Proliferação de epidemias nos países pobres em razão de precárias condições urbanas, como falta de acesso a saneamento básico, a medicina preventiva e tudo mais. Então, olha lá, devido à falta de acesso à tecnologia, à falta de acesso a determinados bens de consumo, existem várias epidemias que continuam se proliferando nos países, né, mais pobres, correto? Próximo aí, continuando, primeiro ponto aí do próximo slide, modificação de padrões culturais em países pobres, por influência dos países do norte, países ricos, os principais centros de poder. Então, lembra quando a gente falou lá de etnocentrismo e questão da cultura e da relação entre as culturas? Os países pobres, eles acabam perdendo seus padrões culturais ou sua própria cultura devido à globalização, né? Então, eles começam a seguir e imitar os países ricos. Terrorismo global, que atingiu essa dimensão ao atuar em grande parte no mundo, ultrapassando o controle de fronteiras e articulando-se pela internet. Então, olha lá, nós tivemos a questão do terrorismo global aí, né? Então, onde a articulação do terrorismo pela internet, né, conseguiu atingir vários países. A gente viu vários atentados aí que aconteceram ao longo dos últimos tempos aí no mundo. Utilização da internet para invadir privacidade de pessoas e de governos. Então, a globalização fez com que a tecnologia se evoluísse e fosse para todos, e fez com que começasse a se usar a internet para invadir a privacidade, né, tanto dos governos quanto das pessoas. Eu esqueci de colocar os pontos aí, se vocês podem observar, mas a gente continua. Eu destaquei aí com o negrito aí, ó. Guerra cibernética ou cyberguerra, né, que representa os ataques digitais às estruturas estratégicas ou táticas para fins de espionagem ou sabotagem de alvos civis ou militares em qualquer país, organização ou pessoa, que é o fenômeno da internet aí, né? Hoje, pela internet, os caras conseguem sabotar e fazer uma guerra virtual, né, pelo controle de informações, né? Então, isso aí serve para o quê? Para sabotar alvos civis ou militares de qualquer país. Próximo ponto, rápida contaminação dos países em caso de crises econômicas, por causa da interdependência econômica financeira das nações e em blocos econômicos. Exemplo, Estados Unidos em 2008 e União Europeia em 2010 e 2011. Lembram que teve lá teve umas crises? Não sei se vocês vão se lembrar, né, que já faz, vocês são mais novos, mas teve crises econômicas nos Estados Unidos e crises econômicas na União Europeia. Essas crises afetaram os países menos desenvolvidos, né? Então, a globalização faz com que os países mais pobres sejam afetados pelos problemas econômicos dos países mais ricos. Ok? Próximo slide.
Fácil transferência de empresas e empregos entre países. Então, isso aí também é um problema da globalização. Então, você tem as empresas que saem de um lugar para o outro com muita rapidez, sem que se possa controlar ou sem que se possa prever os aspectos ruins, né, que podem acontecer dessas transferências. Próximo ponto, pressão para flexibilizar as leis trabalhistas. Então, nós temos aí, no Brasil aconteceu isso há pouco tempo, né, onde se flexibilizou aí as leis trabalhistas por parte dos governos diante do poder de barganha das grandes empresas que procuram países ou regiões com atrativos para os seus investimentos, visando a redução dos custos de produção e a possibilidade de ampliar sua competitividade no mercado global. Então, olha lá, algo que eu estava conversando outro dia era que as empresas de outros países, elas vêm e se instalam nos países periféricos, como o Brasil e países da África, e querem tirar os direitos dos seus empregados. Mas enquanto lá na Finlândia, onde a empresa tem a sua matriz, ela mantém dando os direitos e aumentando os direitos trabalhistas dos finlandeses. Então, lá no país de onde ela vem, ela faz o correto, né? Manter os direitos trabalhistas, e aí para onde a empresa vai, que são os países periféricos, você corta os benefícios e corta os direitos trabalhistas, flexibilizando essas leis, né? É isso então que as grandes empresas fazem, isso é um problema da globalização. Trabalho infantil, né, análogo à escravidão, que são exemplos da sujeição de formas degradantes que ferem os direitos humanos, principalmente nos países do sul, com populações mais vulneráveis socioeconomicamente. Então, ainda assim, apesar da globalização, ainda há trabalho infantil e escravidão. Ok? Próximo aí. Desemprego conjuntural, motivado por crises econômicas internas e externas, e desemprego estrutural, gerado pela introdução de novas tecnologias. A gente falou isso, acho, na última aula, né? Na correção. Com o aumento da tecnologia, eu vou aumentando o desemprego, né? Então as tecnologias vão tomando, substituindo o trabalho humano, visando a redução de custos em mercado globalizado com automação, exemplo robótica, informatização e serviços online. Proliferação de epidemias em razão da maior proximidade de pessoas com sistema de transporte mais rápido e que integram diversas áreas diariamente, levando passageiros de um lugar, de um ponto a outro. Vocês viram aí agora, no caso do Covid, né? Como que uns lugares onde não havia Covid, não havia casos de Covid, começaram a ter Covid porque a galera começou a sair de casa, né? E transitar, fazer turismo de um lado para o outro, né? Então aqui ele vai dar o exemplo das pandemias como causado pelo vírus influenza H1N1 em 2009, mas nós estamos vivendo aí agora a época do Covid-19, né? Crescente xenofobia, principalmente na Europa e nos Estados Unidos, ampliando o debate sobre o tratamento digno que os imigrantes devem receber ao procurarem melhores condições de vida nesses países. Então, o último ponto foi esse aí. Não acredito que nós fechamos agora o capítulo 6, né? E na nossa próxima videoaula provavelmente será o capítulo 7. No entanto, vocês sabem que eu vou passar um exercício agora referente a essa parte 2 aí do capítulo 6, e na próxima semana será a nossa correção desses exercícios. Muito obrigado e fiquem bem.